Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Oi, Kiancha! Eu tô falhando assim baixinho porque eu resolvi atacar a geladeira. É isso mesmo, a mamãe não sabe, mas eu vou ver o que tem de gostoso porque eu tô com muita fome. Tudo bem que eu almocei, tem assim, já faz muito tempo, assim, deve ter uns 10 minutos que eu já almocei, né? Muito tempo. Então tá na hora de eu comer alguma coisa, ver o que tem de gostoso. Eu vou olhar aqui o que é que tem de bom. Meu Deus! Amandinha, o que você tá fazendo aí? Nada, mamãe, eu só vim aqui mostrar para as crianças que tem na nossa geladeira. Ah, mas as crianças não estão interessadas em saber o que tem na nossa geladeira, Amandinha. Então, sim, não estão, que acha? Mostra que vocês estão interessadas dando um monte de like pra mamãe ver. Ah, eu acho que não é não, Amandinha, eu não tô vendo nem muito like aqui, eu tô vendo pouquinho like. Peraí, vambora, que acha? Vamos dar like aí. Anda, que eu vou ficar desesperada. Ai, dá like logo, dá. Deixa eu ver aqui, Amandinha. Ah, agora sim, tem vários likes. Então isso é verdade, Amandinha? É, mamãe, eu não queria assim atacar a geladeira, não. É que as crianças pediram assim. Amandinha, mostra o que tem na sua geladeira de gostoso. Ah, sei, as crianças pediram, né, Amandinha? E como você sabe? Porque as crianças ligaram pra mim. Ah, entendi, mas eu nem escutei o telefone tocando. Ah, é porque eu estava na Vibacal, mamãe. Ah, tá bom então, Amandinha. Então vamos mostrar para as crianças o que tem na nossa geladeira. Ah, mamãe, começa com aquilo ali, ó, escrito assim, Baby Alive. Ah, tá bom. Esse aqui é o leite em pó das meninas. Eu faço leite em pó para elas, coloco nesse potinho e colo aqui essa parte que vem na caixinha delas. Então fica super bonitinho. Aqui também tem um suquinho de laranja. É um suquinho de laranja fresco e as meninas adoram porque ele é muito refrescante. Temos esse outro suco de laranja aqui, que também é bem gostoso, mas esse aqui é de caixinha, é só um pouquinho diferente. E tem esse hambúrguer aqui que sobrou de ontem. Olha só que legal que é esse hambúrguer. A gente abre aqui, ó, tem um hambúrguer inteirinho aqui dentro. Olha só como ele é legal. E tem o pãozinho, tem aqui também o tomate, o queijo, a carne e o alface. É só você ir colando um em cima do outro que ele fica super bonitinho, arrumadinho. Vou colocar aqui de volta na caixinha. E tem aqui papinha de morango, olha só. Tem uma caixinha aqui de papinha de morango que as meninas adoram. Aqui atrás tem um suquinho de melancia. Olha só, ele é super gostoso e também super refrescante. Fica muito bom e as meninas adoram. Aqui é uma caixinha para fazer hambúrguer. É só a carninha que tem aqui mesmo. Tudo muito interessante. Mas e ali, mãe, o que tem? Vou mostrar, Amandinha. Esse potinho aqui, ó, que tem orelhinhas do Mickey. Olha que fofinho, Amanda. É, mamãe, eu adoro aquela orelhinha, mas eu adoro mais o que tá aí dentro. É uma papinha de blueberry que eu fiz para minhas meninas. Mamãe, eu posso comer? Agora não, Amandinha. Você acabou de almoçar, Amandinha. Mas mamãe, já faz 10 minutos, é muito tempo. Não, Amandinha, só daqui umas 3 ou 4 horinhas. Poxa, mas quanto tempo que falta, né? Aqui tem um caldo de carne que eu uso para fazer macarrão com almôndegas para as meninas. E eu adoro, né, mamãe? Aqui tem um cereal, é um sucrilho, olha só que gostoso. E este tem chuca, né, mamãe? Tem sim, ele tem um açuquinha e as meninas adoram. Aqui embaixo eu tenho ketchup. Ah, este é para colocar no burger e na pizza, né, mamãe? Isso, Amandinha, no hambúrguer, na pizza. Tem também aqui suco de morango. Ai, adoro suco de morango. Ah, eu também. Ah, você lembra o que é isso aqui, Amandinha? É pra fazer biscoitinho, né, mamãe? É sim, olha só. É uma caixinha que tem uma massinha pronta pra fazer cookies, que é biscoitinho. E as meninas adoram esses cookies. Aqui tem um leite da vaquinha e eu adoro. Deixa eu experimentar, mamãe. Não, Amandinha, agora não. Você acabou de papar, a mamãe já falou. Ai, que prejuízo, não pode nem experimentar. Tem um cupcake aqui, que é de morango com chocolate. E essa massa aqui, ó, que é pra fazer sorvete, é um misturado. Ah, e é de moranguinho também, né, mamãe? É sim, é de moranguinho. Agora deixa a mamãe guardar tudo aqui de volta. E aqui embaixo, mamãe, está nossas frutinhas? São sim, Amandinha, olha, tem aqui bananinha, para fazer vitamina
Pois é, pra fazer vitamina mesmo, Amandinha. Aqui também eu tenho um tomate. Esse aí não faz vitamina não, né, mamãe? Não, Amandinha, esse aqui a gente faz salada. E também molho de tomate. Tenho aqui uma melancia. Olha que fofinha. Também é de colar, você pode juntar as duas partes. Tenho uvinha. Eu adoro uvinha, ainda mais quando tá docinha, né, mamãe? Isso, quando tá docinha é bem melhor. Mas a Amandinha come uvinha de qualquer maneira. E aqui uma maçãzinha. Ela também abre. Olha essa que fofura. Vou guardar aqui de volta, Amandinha. Mamãe, mas eu não posso comer uma fruta de sobremesa? Agora não, Amandinha. Nós não estamos mostrando as coisas para as crianças. Pois é, mamãe. Tá vendo como é que eu sou obediente? Tô vendo. E aqui é nossa gavetinha de ovos. Mas tem outras coisas aí, não é, mamãe? Tem sim, Amandinha, olha aqui. Aqui tem os ovinhos, olha só que gostoso. Esses ovinhos abrem, olha. A gente pode colocar alguma coisinha aqui dentro e fingir que ele caiu, olha que delícia que é esse ovinho. Aqui tem uma papinha. Mamãe, já podia achar minha papinha de sobremesa, que essa não é de chocolate. É, Amandinha, essa aqui é de chocolate. Mas você comeu tanto no almoço, aquele macarrão com almôndega, Amandinha, que não vai poder comer sobremesa agora, só mais tarde. Ah, entendi, né, amor? Sempre no prejuízo. Ah, Amandinha, não diga isso, você não tá no prejuízo. O que mais tem aí, mamãe? Aqui também tem, ó, mini chicken. Ah, aqueles pedacinhos de frango, né? Sim, são pedacinhos de frango super deliciosos. Mamãe, mas não acabou, não tem ali a porta. Eu sei, Amandinha. Nossa, mas essa minha geladeira é sempre tão recheada. Eu adoro molhar nessa caixa. Ah, Amanda, aqui tem uma caixinha de fazer macarrão, olha, espaguete. Foi esse que você fez hoje, mamãe? Foi sim, Amandinha, eu fiz esse hoje, mas como eu não fiz tudinho, sobrou, a mamãe guardou aqui na geladeira. Ah, então tá, mamãe, então guarda aí no lugar, né? Isso. Aqui, ó, tem o leitinho desnatado. Ah, este leitinho aí é o seu, mamãe? É, Amandinha, esse aqui é o leite que a mamãe toma. A mamãe toma um leite diferente de vocês. Ah, não tem problema, é assim melhor, que assim não gasta nosso leite, né? Que essa não gasta não. Ai, Amanda, aqui tem um molho de tomate, tomarete, que a mamãe também usou para fazer o seu macarrão de almoço. Que a mamãe também usou para fazer o seu macarrão com almôndegas hoje. E tava muito bom. Mamãe, que olha a janta. Amanda, falta muito pra janta ainda. E vai ter macarrão com almôndega? Não, na janta a mamãe vai fazer cocó. Ah, então tá bom, cocó, né? Essa aqui, ó, é uma mistura para bolo de festa. Ai, vai ter festa aqui quando, mamãe? Ah, não sei, algum dia a gente pode fazer uma festa. Ah, mamãe, a gente pode fazer o aniversário das minhas bonecas? Amandinha, o aniversário das suas bonecas, mas você já é uma boneca. Mamãe, não, eu sou nenenzinho, que acha de verdade. Baby alive, Amandinha, o nenenzinho da mamãe, você esqueceu? Não, eu esqueci não, Amandinha. E aqui tem uma garrafa de Coca-Cola. Mas mamãe, é tão pouquinho a Coca-Cola, porque você tem uns 40 neném, né, mamãe? Não, Amandinha, gente, a mamãe não tem 40 nenéns. Mas Coca-Cola é refrigerante. Então a mamãe só compra pouquinho, porque não pode beber Coca-Cola toda hora. Ah, entendi, né? Achei que você não deixa, né? É, eu não deixo beber toda hora. Mas tem aqui em cima também ainda. Tem mais coisa gostosa ali, mamãe? Tem sim, olha só. Você lembra disso aqui? Ah, mamãe, isso aí você fez semana passada. Semana passada não, mas já foi ontem, olha. É uma caixinha com mistura para bolo de chocolate. Ah, eu adoro chocolate. Ah, mas eu sei, né? E aqui também tem, ó, um suquinho de kiwi. Mamãe, é aquele suco verde igual do Hulk? É, Amandinha, aquele suco verde igual do Hulk que você adora. Ai, ficou tão gostoso. E é muito nutritivo o suco de kiwi. Aqui em casa eu sempre compro. E também tem aqui isso aqui. Mamãe, achei aquele peixinho na lata, né? É, Amandinha, peixinho na lata é sardinha. Mas eu adoro peixe na lata. Eu também, Amandinha. Eu acho muito gostoso e muito legal. Ah, eu também. E é prático, né, mamãe? Você bota assim, uns 3 quilos de macarrão no meu prato, uns 5 latas dessa, já tá tudo pronto, né? Não, Amandinha, isso tudo não. Mas é bem prático mesmo. Então é isso que temos na nossa geladeira. Vamos fechar aqui. Mas pera um pouco, mãe. Vamos abrir. Não, Amandinha, a mamãe já mostrou tudo. Mas mamãe, eu não escolhi o que eu quero comer. Amanda, você já lotou seu... Quer dizer, você já comeu muito, Amandinha, não pode. Mamãe, mas é uma sobremesa. Ah, Amandinha, então tá bom, eu vou te dar uma sobremesa. Oba!
Aqui, ó, sua sobremesa, ó, toma um ovo. Ah, mamãe, ovo eu não quero, né? Ovo como no papo, eu quero aquele cupcake ali. Tá bom, Amandinha, só hoje, hein? Toma o cupcake. Que felicidade, mamãe. Ai, ai. Pera aí que eu vou falar com as crianças. Mas, Gei, você aí. Isso mesmo. Você que tá rapando fora do meu vídeo sem dar like. Não pode. Tem que dar like aqui. E um beijo. Compartilha o vídeo com os seus amiguinhos também. Até o próximo vídeo. Nossas crianças. Hoje a nossa mamãe vai fazer uma experiência muito legal, né, Amandinha? Vai sim, ela vai fazer uma papinha de 2 cores. Mas como que é isso, Amandinha? Ela vai tentar colocar 2 cores de papinha no mesmo pote. Entendi. E são 2 sabores diferentes, Amandinha? É caro, né, abestada? Se são 2 cores, são 2 sabores, né? Ei, você aí, isso mesmo. Você que tá me joiando assim. Você já é nossa criança? Só é nossa criança quem se inscreve aqui no nosso canal. Corre aqui então para se inscrever e já ativa o sininho para você ver tudo de legal que a gente faz. Isso mesmo, hein? Já vai deixando o seu like. É isso mesmo que as meninas falaram, amiguinhos. Hoje a mamãe vai tentar fazer 2 papinhas de sabores e cores diferentes e vai colocar no mesmo potinho. Será que isso vai ficar legal? Já vamos descobrir. Eu vou precisar usar 2 panelinhas, uma para cada sabor de papinha. Vou usar também creme branco, pode ser de corpo, de cabelo, qualquer creme que você tenha em casa que não esteja mais usando. Um pouquinho de água. E essas papinhas que eu vou fazer vão ser do sabor uva e laranja. Então eu vou usar corante alimentício na cor laranja para fazer o de laranja e o corante alimentício na cor roxo para fazer o de uva. Será que as minhas meninas vão gostar dessa papinha? Vamos começar. O nosso primeiro sabor de papinha vai ser de laranja. Eu vou colocar algumas gotinhas do meu corante nessa aguinha aqui, porque eu preciso diluir o corante primeiro, porque senão, quando coloca no creme, ele fica todo talhado, cheio de pedacinhos, e a gente não quer isso. Amiguinhos, eu vou precisar usar também uma colherzinha para mexer. Prontinho. Agora eu vou colocar aqui dentro da minha panelinha. Agora é só colocar um pouco de creme. Eu vou colocar aqui um pouquinho do meu creme. Pronto, eu acho que já está bom. E mexer bastante até o creme ficar todo incorporado na aguinha e no corante. A gente vai mexendo assim, para ele ficar com uma cor super fofinha. Essa papinha aqui é super fácil de dar para nossas babies, porque desce bem facinho no caninho. Porque como eu misturei água, ela fica bem facinho de descer. Mas sempre que eu dou papinha para as minhas babies, depois eu dou aguinha ou algum tipo de líquido para a papinha descer e ficar toda na fraldinha dela. Não agarrar no caninho, porque assim pode entupir o caninho da nossa baby. Olha só como essa papinha ficou super fofa, cremosa e parece bem uma papinha de laranja bem saborosa para as minhas meninas. Agora eu vou para a segunda papinha. O meu segundo sabor é de uva. Vou usar o corante alimentício de cor roxa. Vamos colocar aqui algumas gotinhas. 1, 2, opa! Acho que já está bom, já pingou bastante gotinhas. Agora é só mexer com a colherzinha. Olha que cor incrível! Essa papinha de uva vai ficar super bonitinha também. Vou colocar tudo aqui na minha panelinha. E agora é só mexer até incorporar toda a aguinha pintadinha com corante alimentício na cor roxa na papinha, no creme, né? Olha só como ficando bonitinho. Ele tá meio mesclado ainda, né? Azul com branco. Roxinho, né? O azul seria do sabor de blueberry. Essa aqui tá mais pra roxinho, então por isso que ela é de uva. Olha só como mistura legal. Se você quiser misturar num liquidificadorzinho de brinquedo, também pode, não tem problema. Mas se você não tiver, pode fazer como eu tô fazendo aqui, ó. Misturando com a colherzinha. E olha que cor incrível!
Ah, eu adorei essa cor. As minhas meninas também vão amar essa cor de papinha. Olha como tá fofa. Super cremosa, super facinho de descer no caninho das minhas babies. Sempre dando aguinha depois que dá a papinha, porque aí fica bem mais fácil para nossas babies. Mamãe, já tá gostoso assim? Já pode cair dentro? Não, Amandinha, esqueceu que eu vou fazer aquela experiência? Ah, sim, é verdade. Mamãe, oi, Amandinha, já vem marmota, né? Não, mamãe, não é marmota não. Olha, mesmo que não dê certo, fica tranquila e calma, mamãe. Sei. Por quê? Porque eu como tudo assim mesmo, mamãe. É claro que ela come, mamãe, porque a Amandinha é sempre joião. Claro que não, abestada. É só porque eu não gosto de estragar comida. Ah, sei, Amandinha, você não gosta de estragar comida. Claro que não, mamãe. Eu prefiro que ela fique guardadinha nos meus 2 estômagos. Ah, essa minha Amanda, agora eu vou colocar nesse potinho aqui. Será que vai dar certo, crianças? Vamos ver. Então, vamos tentar. Eu vou tentar colocar as 2 papinhas aqui, de laranja e de uva. Será que vai dar certo? Quem acredita que vai dar certo, já dá o seu like aqui. E no final do vídeo, amiguinhos, não esqueça de compartilhar com seus amigos, hein? Então, vamos ver o que vai acontecer, hein? Será que vai virar uma bagunça? Ai, meu Deus! Será que vai dar certo? Tomara que dê certo. Olha, eu acho que tá dando certo, hein? E tá ficando super legal. Pera aí. Deixa eu colocar primeiro aqui esse sabor todinho. Pronto. E agora deixa eu terminar com o sabor de uva. Vai ficar super legal. Oba! Deu certo! Ah, ficou super legal. De um lado é de uva e o outro lado é de laranja. Agora vamos deixar as meninas experimentar. Olha só, meninas. Mamãe, tá muito legal. Eu adorei essa papinha. Eu também, mamãe. Tô doida pra experimentar. Vamos conversar com você, Mel. É sempre assim, puxando o saco das minhas irmãs. Olha como tá legal, Mel. Vamos, Melzinha, de qual você quer primeiro? Mamãe, eu quero de laranja. Tá bom, papinha de laranja pra Mel. Bocão, Mel. Mamãe, bocão. Mais, por favor. Calma, mãe, vai dar, Mel. Mamãe. Já tô dando, Mel. Que gostoso, mamãe. É mesmo, Melzinha, tá mesmo. Obrigada, mamãe. De nada, Melzinha. Vamos comer mais um pouquinho. Eu amo beijinhos. Ah, depois a mamãe te dá um beijinho. Agora é hora de papar. Estou satisfeita. Brincadeirinha. Então vamos experimentar de uvinha agora, Melzinha. De uvinha, tá muito gostosa também. Bocão, Mel. Não, obrigada, mamãe. De nada, minha princesa Mel. Me dá Obrigada, mamãe. Tá muito gostoso, eu tenho certeza. Mamãe. Desculpe. Isso é feio, Melzinha, não pode. Comidinha, por... Muito gostoso, né, Melzinha? Agora é a vez da Amandinha. Vem, Amandinha, sua vez. Melzinha, cala a mataca que é minha vez. Mamãe, mãe dela ficar quieta. Não dá, Amandinha. Tem que esperar ela terminar de falar tudo que ela quiser. Ai, tá bom, mamãe. Estou com fome. Que gostoso, mamãe. Estou com fome. Manda pra cá mais, mamãe. Deixa a Melzinha falando. A brincadeira já acabou. Que delícia, mamãe. Dá mais, mamãe. Mamãe. Calma, Amandinha. Mamãe vai te dar mais. Como é bom, papá. Mais, mamãe, mais. Vou te dar, Amandinha. Agora deixa eu experimentar de uvinha, mamãe. Deixa, Amandinha. Deixa eu experimentar de uvinha. Toma aqui. Que delícia. Agora ela cala a boca, né, mamãe? Ah, eu acho que agora a Melzinha fica quietinha. Toma. Que bom. Vem cá, Mel, vamos limpar essa boquinha. Tanta sede. Mamãe vai te dar.
Pra poder não entupir o seu caninho também. Vou te dar, Melzinha. Calma. Que a mamãe também não quer seu caninho entupido. Mamãe vai te dar, Melzinha. Calma. Toma. Água, por favor. Não fique nervosa. Isso. Bebe bastante pra não entupir o caninho, Mel. Obrigada, mamãe. De nada, Melzinha. Vem, Amandinha, limpar essa boquinha. Tá bom, já que não tem mais jeito, tem que guardar pra janta, né, mamãe? Só prejuízo, hein? Calma, Amandinha, calma. Mamãe, meu chuco! Vou te dar, Amandinha. Toma aqui, bebe suquinho. Adoro o chuco. Muito gostoso. Amandinha, fica quieta na hora de falar. Tá bom, mamãe, eu fico quietinha. Deita aqui, ó. Chuco. Pronto, Amandinha, já chega. Um beijo. Até o próximo vídeo. O que houve, Amandinha, que você tá chorando tanto? Fala pra mamãe. Mamãe, eu não tô muito bem. Eu sei, Amandinha, você ainda tá doentinha, com febrinha, você esqueceu? Não, mamãe, eu não esqueci. Amandinha, pera aí que a mamãe vai pegar seu biquinho. Toma aqui seu biquinho, Amandinha. Olha, chupa o seu biquinho e vai dormir, tá bom, Amandinha? Mas, mamãe, eu não consigo dormir porque eu tô querendo fazer uma coisa. Sei, Amandinha, levanta então, vem contar pra mamãe o que você tá querendo fazer. Fala, Amandinha. Eu tava querendo, assim, um pouco brincar. Brincar? Você pode brincar, minha princesa. Mas eu queria fazer uma pintura. O quê? Uma pintura. Uma pintura. Tá bom. Vocês acham que eu devo deixar, criança? Quem acha que eu devo deixar, deixa muito like aqui pra eu saber se a Mandinha pode ou não pintar. Enquanto isso, a mãe vai te balançar, Mandinha. Tá bom, mamãe. Será que eu vou poder pintar? Será que as crianças vão deixar eu pintar? Será que eles querem? Olha aí, mamãe, olha aí. Deixa eu ver aqui. Eles deram bastante like, Amandinha. Você vai poder pintar. Vem cá, então, que a mamãe vai te dar pra pintar. Olha aqui que fofinho que tem, ó, que a mamãe comprou. Deixa eu ver, mamãe. Tira o biquinho, já que você não vai mimir, não precisa de biquinho. Mamãe, legal, é das princesas, é sim, olha, é um kit de pintura das princesas. Tem aqui vermelho, amarelo, azul, verde, branco e preto. E tem aqui também, ó, essa partezinha que vai deixar ele em pé pra você pintar. E também o pincel, Amandinha. Mamãe, tem tudo que é o prestígio, né? Um kit de pintura super legal, olha, das princesas. Deixa eu abrir aqui, Amandinha. Essa princesa é a Ariel. Olha só a concha dela. Muito linda, Ariel. Aqui tem um tripézinho. Vou colocar aqui, ó. Colocar assim em pé. Aqui estão as tintas, Amandinha. As tintas vieram todas coladinhas. A gente pode tirar, mas eu vou deixar assim porque fica mais fácil para poder elas não perderem, porque elas estão todas coladinhas. Então, eu vou abrir aqui o preto. Eu coloquei tudo aqui nessa mesinha, porque essa tinta não vai precisar de água, ela já é bem molinha. E tá aqui o seu pincel, Amandinha. Pode começar a pintar o seu desenho. E vou começar minha pintura maravilhosa. Vou pintar a Ariel. O cabelo dela é vermelho, então vamos lá. Vermelho do cabelinho da Ariel. Oi, Ariel, que fofa que você é, hein? Vem cá pra pintar o seu cabelo. Que lindo que vai ficar, mamãe. Fica tranquila, Ariel, que você vai sair daqui linda, com seus cabelos vermelhos, cabelo de fogo. Que tá ficando linda, minha Ariel, né, criança? Você não acha assim, por acaso, que a Ariel tá ficando fofa, é? Quem acha, já deixa meu like aí, hein? Pra saber se eu sou uma boa pintora. Que bonita, Ariel, mas tá faltando mais tinta. Vambora pintar mais o cabelo da Ariel de vermelho. O cabelo de vermelho é tão lindo. Eu queria ter cabelo de verdade, sabe, criança? Porque eu não tenho cabelo de verdade. Meu cabelo é de plástico. Mas eu queria ter um cabelo de verdade. Qualquer cor podia ser vermelho, podia ser preto, amarelo, rosa, azul. Se bem que acho que nem tem cabelo rosa e azul, né? Mas não tem problema, não. Eu queria ter qualquer cabelo pra minha mamãe poder pintar meu cabelo, pra poder mamãe pentear meu cabelo, que meu cabelo é de plástico.
É, vocês estão rindo, é porque vocês não têm cabelo de plástico. A vida de um maquiante com cabelo de plástico é muito triste. É, você vê todas as crianças assim, com os cabelos grandes, a mãezinha penteando. Tem criança até que chora pra pentear cabelo. Ai, eu ia ficar tão feliz se a minha mamãe penteasse meu cabelo, que nem fosse de plástico. Você aí que não tem cabelo de plástico, deixa a mamãe pentear o cabelo, hein? Porque o seu cabelo fica lindo. Deixa eu ver. O vestido dela, acho que vou fazer de malelo. Vai ficar lindo. Malelo é cor de vestido de princesa, porque é lindo. Malelo é seu vestido, Aliel. Ai, que lindo. Vai ficar malelo. Um malelo muito fofo, Aliel, que lindo! Nossa, Aliel, seu vestido combinou muito bem de malelo. Agora eu vou pintar o lachinho da concha dela de azul. Vai ser azul, lachinho da concha, mulher. Aliel, não se mexe, hein? Que ainda tem que pintar o seu passarinho, hein? Ai, meu Deus do céu. Borrou, mamãe? Só um pouquinho, Amandinha, não tem problema não, vai lá. Tá bom, mamãe, deixa eu borrar só um pouquinho. Mas a mamãe falou que nem tem problema. Vamos pintar o lachinho. O que importa é se divertir, né, mamãe? Isso, Amandinha. O que importa é se divertir. Ai, tá ficando muito lindo, mamãe. E tá só um pouquinho borrado, né? É, Amandinha, tá só um pouquinho borrado, mas não tem problema, não. Ai, que lindo. Ai, o passarinho dela acho que vou fazer de verde, mamãe. Passarinho verde vai ficar lindo. Um passarinho verde. Ô, seu passarinho, você vai ser verde, hein? Ai, mamãe, esse passarinho é muito difícil de pintar, né, mamãe? É, Amandinha, porque ele é muito pequenininho. Aí fica difícil acertar. Ah, mas ele vai ser todo verde, vai ser bonito assim mesmo, não vai, mamãe? Claro, Amandinha, vai ser lindo o passarinho todo verde. Olha só, o passarinho quase sumiu, Amandinha. Dele tá lindo. Ah, o lachinho, mamãe dela, eu vou fazer verde também pra combinar com o cabelo dela vermelho. Ah, eu achei que ficou lindo mesmo, Amandinha. E a conchinha? A conchinha, deixa eu pensar, mamãe. Acho que eu vou fazer de vermelho pra combinar com o cabelo dela. Não fica bonito? Claro, Amandinha, fica lindo. Então, vermelho. Vermelho que a mamãe diz que fica lindo. Vamos lá, conchinha. Eu vou pintar só aqui fora, tá, mamãe? Tá, Amandinha, eu acho que vai ficar mais bonito mesmo. Eu não vou pintar ali no espelho, não. Senão, como que ela vai ver que ela tá linda, né, mamãe? Também acho, Amandinha. Senão não vai dar nem pra ela ver que ela ficou bonita com a sua pintura. É, eu acho mesmo, mamãe. Eu vou pintar aqui as bolinhas dela. Ah, essas bolinhas são brancas, né, Amandinha? Mamãe, você não achou assim que ficou lindo? Achei, Amandinha. Ela tá uma princesa linda. Mas, mamãe, tem uma coisa. Que foi, Amandinha, que você quer aprontar? Eu acho assim que você podia pintar o meu rosto. Ah, Amandinha, mas você só gosta de aprontar bagunça, né? Mas deixa um pouquinho, faz assim uma maquiagem de gatinho, assim. Mas mamãe não sabe fazer maquiagem de gatinho, Amandinha. É só fazer o nariz vermelho e uns cabelinhos preto bem na bochecha, o pelinho. Tá bom, Amandinha, vamos lá, então, vou tentar. Olha só, hein, criança, a Amandinha só inventa bagunça, hein? Não, mas não é bagunça não, é legal. Sei. Vamos lá, dá o narizinho pra mamãe. Eu vou ficar linda, mamãe. Nariz vermelho é assim, mamãe, é assim mesmo. Oh, meu Deus do céu. E pior que eu acho que vai ficar linda mesmo, né, crianças? Essa Amandinha inventa cada coisa. Faz o batom também, mamãe. Batom? Tá bom. Vou fazer o batom também. Deixa eu pegar aqui mais vermelho. E deixa eu fazer o batom. Opa! Caiu já na roupa, tá vendo, Amandinha? Eu vi, mamãe, que você fez de bagunça. Mas não tem problema não, mamãe. Eu gosto de bagunça. Ah, eu sei disso, né, Amandinha? Quem não sabe que você adora uma bagunça? Eita, tá ficando legal, mamãe. Ai, eu tô ficando linda, mamãe. Uma gatinha muito fofa. É, até que eu também acho, Amandinha. Essa Amanda é muito bagunceira. Vou pegar o preto, então, pra fazer o bigode do gatinho. Não é pelinho, Amandinha, é bigode. Tá bom, mamãe? Faz o bigode do gatinho. Vem cá. Deixa a mamãe ver você aqui na câmera. Vou fazer um bigodinho aqui. Não sei se vai ficar legal, hein, Amanda? Vai ficar lindo. Olha só essa Amandinha aprontando. Não, mãe. Eita. Ah, mamãe, eu fiquei linda com esse bigode. Ai, dona Amanda. Vamos lá. No outro lado. Aqui. Um aqui. E outro aqui embaixo. Ah, pronto. Ficou uma gatinha linda mesmo, Amandinha. Uma gatinha dodói.
Mas eu vejo aqui que tem umas crianças rindo. Estão rindo da minha cara, Tô com cara de palhaça? Pode rir, criança. Mas, ei, rapar fora do meu vídeo sem dar like não pode, hein? Tem que dar like aqui. E um beijo. Até o próximo vídeo.